Bem-vindo, amigos, à Rede Globo. Mano, eu imito muito bem o Galvão Bueno. Engraçado que ninguém perguntou nada pra ele, né? Rebugado, você pegou meu sled, né, Rebugado? Esse moleque fica dando tiro em mim. Vou descarregar a pistola depois. Ensinar esses malucos como é que faz o rush da minhoca louca. Errou! Cadê esse? Morreu. Ah, vai se fuder, Isa. Vamos lá no seu cu. Eu vou mostrar o poder do Capcom pra vocês. É mesmo, é? É sim, é mesmo. Bota essa porra aí, irmão. Não. Fica a filha da puta. E a guerra. Ai. Filha da puta, deu sorte que eu tava à distância. Me levanta aqui, miséria. Ô, filha da puta, os caras tá vindo, anda logo. Ó, C4. Ô, Rebugado, por que tu matou a gente? Eu que disse. Pode ir lá e denunciar. F, se não ganhar agora, tu vai ver. Ele usa o senso castigo com a porta aberta. Que eu falei? Eita porra, pegou no Capcom mesmo? O poder do Capcom. Eu vou mostrar o poder do Capcom pra vocês. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Tá vindo aqui. Ah, mano. Avó. Ah! Ah, seu porra. Que peleia, mano. Ah, ô Igor, você não matou o Avó, cara. Nossa, eles não morrem! Eles não morrem! Dá muito choque, moleque. Posso subir aqui, não? Não tem problema, a gente dá a volta. Deixa um pra mim. Eu tenho que matar um no choquinho. Correu, mané. Por que que tu fez isso, cara? Ah, nada a ver, velho. Tu quebrou o carrinho, eu nem dei choque ninguém ainda. Sim. Morri. Ai, tá vendo? Tomei um teco aqui de cima. Pior que eu vi, filha da puta. Vai tomar no cu. Vou me vingar, a Pereirinha me paga. Ele quebrou meu drone de choque. Não sou eu, não. Quebra do Pereirinha. Pau no cu. Foda-se, meu irmão, vou entrar como? Vou entrar embucetado. Ninguém vai entender nada nessa bagaça. Entrei mesmo, tô aqui. Já vou pegar um viado aqui, peguei. É esse mesmo. Repondo munição, me dá cobertura. Ô, oh, cadê o Thatcher quando você precisa? Ô, Pereirinha, manda um negocinho de choque aí, por favor. Sai daí, Pereirinha. Ah, manda aí, caralho. Repondo carregadores! Vai embora, Pereirinha. Vai embora com o refém, Pereirinha. Vou matar o Pereirinha, quer ver? Matei o Pereirinha, coitado. Tchau. Cusão! Eu desmutei ele agora. Ai, meu Deus do céu. E aí, cuzão? Ah, ih, calma, uma bosta aqui. Eu pego. Os malucos não estão entendendo nada, mano. Já planta essa bosta. Ai, tá vindo. Sambou, jovem. Ai, não! Burro. Vamos dar um rush? Cadê você? Já tô indo. Quebra essa perereca aí que eu vou pegar todo mundo de quatro, meu irmão. Eu vou pra direita, que aqui que é o lugar. Eita porra, não quer ir. Foi aí? Foi esse aqui, ó. Caralho, velho, deu lag pra mim, Zé. Eu travei, meu ping tá como? Porra, eu travei, eu fui e voltei nessa porra, mano. Eu vou pegar um aqui de quatro. Peguei o Buck. Eita! Mas surprise, motherfucker! Oh, eu atirei! Cara, delay, tá com delay, eu atirei, Zé! Antes dela aparecer, eu apertei! Bosta! Morre, filha da puta! Carrega a desgraça ruim! Eu entrei aqui que ninguém entendeu nada, mano! O cara tomou ali um susto! É isso aí, nego! Vai, filhão. Não levei. Tá na sua direita aí, o ativador. Tá vindo lá, mano. Basta. Os caras além de rushar igual nós, igual doido, perdemos. Nego, vai varar essa porra aqui que eu tô fudido. Rush da minhoca. Olha lá. Tomei. Caralho. Tem um cara aqui, nego. Deitei e matei. Mano, tem um cara de tachanka, moleque. Fica esperto esse cara, hein. Não! Quase, hein, filho? Quase! Eu vendo o Capcom,
Quase que eu fui pra cima dele. Planta aí, arrombado. Planta Ash, cachorra. Não, só não entra na minha frente. Sai, Black. Sai, Black. Protege o outro lado, Black. Ô, meu Deus do céu, olha o Blackbird onde é que fica, Zé. Quebrei mesmo, foda-se. Vem cá, fila da puta, toma, desgraçado. Eu, caralho. Olha eu lá, metendo, passando a manteiga no cara, velho. Botar naquele reguinho ali assim, ali dá pra ver a porra toda. E botar uma câmera lá fora pra dar, pra ficar favorável. Você deita aqui assim, ó, manda lá pra longe. Isso, garoto. Botaram um cap gun show ali. Olha, a melhor câmera do Brasil, câmera 4. Puta que pariu. Olha só, melhores câmeras do Brasil está com o Igor. Ai, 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 ai. Nossa, nego. Mata na câmera, na câmera. Porra, mas já era. Não, tô com câmera aqui não. Caramba, que cagada. Dá pra ver na minha cara que foi cagada, né? Que eu fiz uma cara de desespero aqui, fi. Cuidado que tem a sapão estourado. Fica daí onde o cara tá, ó. Se o cara entrar pra desarmar lá, eu falo. Tem uma sapão em cima de você, hein? Vai tomar. Oh! Isso que dá não ouvir o conselho da a cal dos caras, tá vendo? É, ué. Vou ficar lá em cima de campo, é porque eu sou um Ash da vida. Ô, cuidado com... Tem pulso, hein, mano. Ele pode tacar uma C4 lá no negócio ali, né? Uhum. Aqui, ó. Ele pode tacar uma C4 aí, ó. Vou só dar uma quebrada aqui, ó. Falei. Eu falei, né? I died every day waiting for you. Eu sou burro! É claro. Eu sou muito burro! É óbvio, velho! Cara, na moral, eu tô impressionado com a C4 até agora. O cara deve ter rido muito, velho. Por quê? Sabe por que eu sei que ele riu? Porque se fosse eu ia rachar também. Tá ali, tá ali, tá do lado, junto com outro maluco. Tá ali, Gilson. Vai lá, ajuda o cara. Não entra, cuidado, hein, Gilson. Deixa eu passar pra tua câmera. Vai, Gilson, cuidado, hein. Ah, eu falei. Vai. Uhul! Carregado não, hein. 3/4.